Vamos pegar uns camarãozinhos. Aqui deve ter muito. Olha. O Bravo tá caçando sombra, gente. E eu também. O sol tá. Vocês não tem noção como é que tá quente. Queimando, cara. Uns pontos bons é lá de lá, mas ninguém aguenta ficar naquela pedra lá. Tão quente que tá. Mas isso, o sol não mostra a cara, agora mostrou. Fazia tempo que não mostrava, né? Queimando. Bom, a pescaria nossa aqui, assim, a pescaria caipira, vara de bambu, varinha telescópica, trouxe um muletinho também. Aqui tem uma variedade de peixe, galera, incrível, hein? Tem muito peixe aqui. E aqui é propriedade particular, isso aqui não é criatório, é uma represa. Tem a nascente que joga água direto para cá. Eles não alimentam os peixes se alimentam por si próprios, né? Então, é mais fácil da gente capturar com essas esquinhas aí que eu capturei. Peguei as piabinhas e os camarãozinhos. Piaba para a intenção de pegar traíra. E segundo a dona, ela falou que soltou uns peixes de qualidade aí dentro também. Além dos nativos, tem uns de qualidade aí. Vamos nessa. Parar de conversar e vamos pescar. Vamos ajeitar as tralhas. Já quando eu era criança, eu passava aqui. Vim aqui só para me recordar. Como que é, pai? Quando eu era criança, menino de 7 anos, eu passava aqui a pé. Vinha lá da roça, vinha para... A estrada roça, logo ali. Capitão. Parava naquela casa aí para tomar água. Mamãe. Saudade de minha mãe. Sofria muito. Pé de lá de São José até em Capitão. Até perto de João Negro. Saudade de vovó também. Hein, pai? Quanto sofrimento, né? Na sua época. Ah, era só sofrer, né? Tinha nada? Não tinha nada. Pé, descalço, passava desengano, vontade de chupar um picolé, não tinha dinheiro. Não tinha, era dessa forma mesmo. E ainda tem muita gente que passa essa necessidade, né? Com certeza. A gente torce para o nosso país, independente de quem vai ganhar a política, a gente torce para que esteja consciência e que trabalhe bem para o nosso país, né? Nosso país merece. Deus abençoe, que melhore. Porque... Mas é isso aí, galera. Mamãe tá querendo vir uma hora até junto com a gente, pai, para contar um pouco da nossa história, né? Eu falei com ela que vinha, ela falou, ficou assim, eu acho que vontade de vir. É. Mas não podia vir, não. Mas vamos trazer ela, porque ela falou comigo que quer contar a nossa história, a minha história na pescaria, principalmente, né, como que eu comecei. É, ela vai contar aí, então uma hora a gente vai trazer ela, né, apresentar pra galera também, mamãe. Ela quer vir. Isso aí. Então vamos pescar, Bravo? Vamos parar de conversa? Vamos dar uma pescadinha aí pra ver se... Vamos ajeitar as tralhas aqui, vamos começar. Que eu já pesquei, galera, nesse estilo aqui, ó. E eu ainda sou apaixonado por essa pescaria caipira, né? Um anzolzinho pequeno, um chumbinho, linha fininha, uma boinha, a varinha telescópica aqui é de 3 metros. Estreando ela hoje, hein? Novinha. Comprei ela esses dias. Comprou esses dias a vara? Essa aqui que eu tô com ela, comprei esses dias. Feitada. Será que aguenta um peixão? Esse tilapona que tem aqui? Maré? Sei não, hein? Olha lá, já tá puxando, pai. Deu uma beliscada. Você viu? Ó. Será que é o próprio camarão? Vamos jogar uns camarãozinhos na água pra chamar. Olha lá, olha lá, olha lá, Bravo, levou. Costa grande, hein? Quebrou tudo. Rapaz. Olha aí. Que linha fraca é essa? Mas era peixe muito grande, olha o rebojo lá, pai. Tá doido? Olha o rebojo que fez. Meu Deus do céu. Cara, que peixe era esse, rapaz? A linha 040 aqui, ó. Partiu do nada. Então. É tambaqui, eu acho, pai. Aí deve ter tambaqui aqui dentro. Ou aquele bicho, né? Pintado? É. Ó, tá beliscando a minha, pai. Olha lá. Olha lá, levando, pai. É beliscada de cará, hein? Cará ou tilápia, quer ver? Falando. Puxou a sua? E é grande o meu, hein? É grande, pai. O meu escapuliu. Nossa, pai, é grande. Nossa senhora. Firma, pai. Tá no cabo. Quebrou. Quebrou tudo. Nossa, meu Deus, tem uns peixes muito grandes aqui. Quebrou também de papai lá.
Quebrou também. Mas quando chamou, chamou de vez, viu que tava ferrado. Meu Deus, tem peixe muito grande aqui. Tá lindo, não vai aguentar não. Boa tarde. Boa tarde, Zeca. Isso aí, Luiz. Bom, Zeca. Deu alguma coisa já? Beleza. Rapaz, só fez partir nossa linha até agora. Chegamos agora. Tambaqui é, pô. É tambaqui? Tem tambaqui e matrinchã aqui dentro. Rapaz, me carregou, eu. Partiu a nossa linha duas vezes. É o tambaqui e o matrinchã. Olha lá, olha lá. É cará ou tilápia, ó. É. Ó, ó. Aí sim. O Zeca chegou pra dar sorte, hein? Dá sorte mesmo. Quer ver? Vamos ver. Pegou. Que é isso? Um carazinho. Brejo, olha a cortela como é que é. Os grandão partiu essa linha, né, bravo? Pequena. Puxar um bitelo. Serviria de isca, mas não vamos matar ela, não. Aqui eu acho que tem um tambaqui de mais de 10 quilos. Caramba, Zeca. Tem um que é muito tempo que tá aqui. Olha lá, olha lá. Olha lá, pai. É a carazinha. Hein? Carazinha e o bitelão. Tem um amarelão, hein? Vamos uma tilapona. Tilapona. Vamos tilapona. Rapaz, é uma tilapona, bicho. Aí. Rapaz, então, né? Fica só um anzolzinho, só pontinha, parece. Uma varinha, telescópio de 3 metros. Tá mansinha, né? Nossa, rapaz, tamanho, pai. Pai. Nossa senhora. Puxou, pai? Ó. Hã? Eu não ferrei, rapaz. E na piaba, hein? É traíra. Traíra bonito. Aí, pai. Rapaz, que bonitão, ó. Essa aqui que é aquela espécie, como que é a... Ah, esqueci agora. Esqueci. Depois eu lembro e boto aí na descrição o nome dessa tilápia aqui. Tem um nome, é. Sim, eu também não... Ah, esqueci. Tem tanto tipo. Esqueci. As nossas lá são mais brancas. Vai embora. Tá pesada, gorda. Fica lá. Nossa senhora, é um tucunaré. É a tilápia, eu vi. É a tilapona. É a tilápia. Não é aquela de arroz. É a caçou. Nossa, pai, eu não tava filmando, eu vi ela. Tá não, filmando? Eu não tava filmando, agora eu tô. Traz pra cá pra me puxar pra você, pai. Nossa, que tilapona, bicho. Traz pra cá, pai. Me deu um banho. Vixe, toma e briga de novo. Deixa eu brigar, pô. E a boca dela? Vem pra cá, pai. É um porco. Foi igual um porco. Vem pra cá, pai. A boca de um porquinho. Não tá mamando. Essa aí tá brigando. A minha não brigou, não, né? Essa aqui não é vinho seco, não. Vem pra cá, tilapona do Luiz Bravo. Isso é bonito, hein? Aí, bravo. Dizer que eu não pego. Se abaixa nada. Aí, pai, pra aparecer você na imagem. Pra dizer que eu não pego nada, tá vendo? E eu vi afundar, hein? Rapaz, nunca tá de olho. Ficando difícil. Eu tô distraído. Tava, né? Desligado a filmadora, que eu tava amarrando um anzol aqui, que nós estamos enjoados de perder material já pros peixes. E eu vi a boia do Bravo afundando. Aí eu liguei a filmadora e deu tempo de filmar a briga. Aí, Bravo. Parabéns, hein? Que bonito. Vamos soltar ela? Solta. Olha lá. Saiu a mil. Mudei de ponto aqui agora. Papai tá lá na sombra, perto do bambuzal lá. E eu vim aqui na beira desse toco aqui pra ver se sai alguma coisa. Deixei a boia armada lá também, com lambari. Lá na carretilha, né? Ver se pega um grandão. Ó. Tá beliscando. Tá beliscando. Ou é cará ou é tilápia, pra ser devagarinho assim, ó. O que é isso? Uma cará. É uma cará. Olha que linda, cara. Olha que linda, velho. Ah, não. Olha a beleza desse peixe. Meu Deus, é uma pintura, cara. Os aquaristas aí, ó. Olha a pintura disso. Ó. É muito linda. Parece que foi feita a pincel. Olha o olhinho dela, a boca. Beleza. Um peixe desse
Mesmo o cara que mata peixe, ele fica com dó de matar um peixe aí, de tão belo que é, hein? Ah, é mais uma cará. Olha a tilápia. É tilápia, grande. É nada, é cará. Carazona. Nossa, bitela, hein? Ó. Biteluna. E lindona também, né? Linda demais. E aí, bravo, tá pegando alguma coisa aí? Nada? Ô pai, carregou a boia aqui. Você nem tá vendo, hein? Carregou aqui, ó. Com a piaba, ó. Deve ser grande, hein? Ó lá, ó lá. Parece uma trinchã, pai. Lá de fora eu vi a boia afundando. Oh. Bicha briga, hein? Ah, doido. Se entrega não. Pensa num peixe valente. Esse peixe é valente, viu? Briga demais. Desses aí que tá quebrando a linha. Eu acho. Não, era maior. Ô, meu Deus do céu. Essa marca aí, peixe, qualidade. Acho que não, é tambaqui que tem aí dentro. Tem pintado também, parece. Ui. Parece mesmo. O Bravo pegou uma traíra já hoje, mas eu não tava perto pra filmar, né, Bravo? É. Então vamos. Matando, bicho, cara. Oi! Já foi. É. Cara, bem pequenininha, acho. Tô sentindo ela aqui no anzol, pai. Tá agarrada, ó. Ó. Falei que você que tá agarrada? Pequena não. Fica pequena não, enrolou na sua linha. Puxa a sua, vai. Puxa, vê se sai. Vai puxando, vai puxando. Aí. Pequena não, é não? Tava com preguiça ali. Tava só mamando a isca. Eu falei que dá um palmo, pai, tá vendo? Enche minha mão, ó. Peguei um monte assim, ó. Isso é gostoso demais, filho, tá? Caralho, é quase o melhor peixe. É um dos melhores. É. Só que um peixe desse é muito bonito, né, pai, pra matar ele, né? Bonito demais, né? Né? Olha. O bando só tá numa quadra, né? Não sei como é que não tá em extinção ainda, né? É o peixe antigo, sabe? Né? Olha o tucunaré atacando, bravo. Viu? Tucunaré, será? É. Olha lá. Ah, agora eu pego ele, quer ver? Agora não escapa, não. Ele tá no sal. Pegar ele, hein? É cará, ó. Pai, tira sua linha. Ih, rapaz. Ih, rapaz, é tucunaré mesmo. É ele. É ele mesmo. Como é que pode? Você quer pegar ele? Ficou rodando por aí, né? Ficou. Amarelinho, pai. Teve muito tempo vendo tucunaré. O tempo nublou e o tucunaré atiçou, pai. Que bonito, hein? Bonito, né? Bonito, bravo? Bonito. Legal, bicho. Olha.
Tentou, mas veio um bitelo. Rapaz, eu não tava olhando não. Vai quebrar a linha. É uma trinchão, acho. Baratou na minha. Soltou tudo. Dela. Meu Deus, o grande foge tudo. Isso não veio parar a mim. Bolou só ali. Abriu o anzol, pai, olha. Era uma bicha grande, hein? Ah, bicha é grande, cara. Os grandes fugiram tudo, cara. É bravo, os grandão hoje, hein? Os grandão foram tudo embora. Os grandes foram embora. Não é história dos pescadores, não, hein? Não é não. Ô, bravo, então por hoje chega? Chega, né? O tempo esfriou, virou vento. Tá bom, já peguei um bocado aí, né? É, calor que ninguém aguentava, tava caçando sombra aí. E agora é frio. Incrível, frio. Quando nós chegamos tava um calorão daqueles, viu? A gente caçou sombra do outro lado e o tempo mudou radicalmente. E nós já vimos que tá levantando as nuvens muito grossas aí, vai chover e vai trovejar. Então nós vamos pra casa. Não é, bravo? Vamos encerrar. Encerrar. Acampamento. Espero que vocês tenham gostado. Perdemos os maiores peixes, como sempre, né? É, os grandes foram embora. Os grandes foram embora. Mas tá bom demais. O divertimento aí foi muito bom com o meu paizão aí. E até uma próxima aí, né, bravo? Deus quiser. Se Deus quiser. Tamo junto, galera. Valeu. Valeu. Tchau.